Oi, gente. Hoje eu estarei ensinando a vocês a como fazer uma mini máquina de lavar. Então, bora lá. Os materiais necessários são papelão, placas como esta aqui. Vão ser necessárias 4 placas. Uma delas vocês vão ter que separar para uma das primeiras etapas. Um estilete, de preferência um estilete. Vai servir também uma tesoura, que também pode ser substituída pelo estilete, mas com o estilete é mais fácil. Um lápis para fazer as marcações dessas peças. Duas peças se você quiser. Essa aqui eu vou usar só um, porque quem que vai querer ver o fundo da máquina, né? Esse é pro teto dela. Um motor, não vai ser usado este aqui, né? Pode ser usado um deste, né? Mas todos eles funcionam, mas o ideal seria um desse ou um de carrinho de controle remoto. Eu já deixei a peça pronta aqui, vamos usar depois. Também vocês vão precisar de uma outra peça delas que eu vou fazer, que ela pode ser uns 2 centímetros melhor para cada lado, assim, ó. Sim. Fazer tipo um quadrado menor, sabe? E outra coisa também, vocês vão precisar de algum copinho que entre dentro de um copo de iogurte e ainda consiga rodar. Vocês vão precisar também de fios para o motor, um ferro de solda que está aqui do lado, e os materiais seguintes são só para enfeites mesmo, mas eu vou falar um dos materiais principais é o motor, já vou avisando. E também uma fonte, de preferência da mesma voltagem que o motor. Ali às vezes vem escrito, mas se não vir, esse motor que eu estou usando aqui, ele é de 6 volts. Vou deixar aqui pro lado. Vocês também vão precisar de um, claro que vocês vão precisar de um bastão reserva para pular quente, porque às vezes são necessários 2 ou um inteiro. Mas já deixa preparadinho um bastão reserva aí, para caso precise. Avisa, aquela peça que eu falei que era menor que aquele outro quadrado, era a tampa. Eu fiz todas as medidas aqui do iogurte e a peça necessária que ia ser a tampa é mais ou menos uma desta, ok? Só para avisar antes de começar a montagem. Eu vou mostrar essa etapa aqui porque ela precisa ser bem calculada, porque essa etapa aqui pode acabar dando bosta de rasgar algum canto aqui. Então essa etapa tem que ser bem calculada. Vocês vão pegar um pote de mais ou menos um pote de requeijão, vão passar o lápis em volta. Eu tô usando eles cortado, mas eu sei que vocês vão pegar um que não tá cortado, quase certeza. E a gente vai circular aqui com o lápis em volta dele. Feito isto, vocês podem recortar usando o estilete. Desculpem a bagunça aqui na mesa, tá? Ficou um pouquinho desbeiçado? Ficou. Pode reclamar? Pode, porque ficou um negócio feio. Outra coisa, um dos materiais que pode ser substituído são 2 pedaços de palito de churrasco, aqueles palitinhos chinês também, sei lá o nome daquilo, para prender o pote de iogurte. E vocês vão medir exatamente 13 centímetros aqui, porque a gente vai colocar 13 centímetros, esse palito tem que ter 13 centímetros. Então, essas peças aqui também vão ter que ter 13 centímetros. Ou um centímetro que cai o iogurte,
mas que também o palito seja do mesmo tamanho, pois nós não iremos colar ele aqui. Falando nisto, a tampa, a gente vai precisar de fita na tampa. Já vou avisando. Então, bora pra colagem. Ui! Técnica para tirar esses fiapos de cola. Taca fogo. Brincadeira, se vocês pegar a chama do isqueiro e passando e chegando ela perto, de uma forma que não queime a máquina. Então a cola quente já parece estar quente, né? Vou botar o bastão reserva. Tá bem quente já. E o que a gente vai fazer? Vai medir o lugar onde vai esse treco aqui. Essa parte do tubo. E vai simplesmente colar. Olha ali, tem que ficar retinho desse jeito. Não tá retinho, mas dá pro gasto. E colar num ângulo que você goste. Ficar reto, hein? Voa lá. Eita. Agora a gente vai deixar esse em algum lugar secando. Deu. Deixar no local aqui secando. Peraí. Vocês vão ter que medir pelo menos uns 12 centímetros, porque essa bosta não dá. Puxa. Desculpem aí o meu erro, que são 12 centímetros. Mas todo mundo comete erro e os erros são corrigíveis. Eu vou dar uma pausada nessa parte e volto com o resultado. Bom, agora tá na hora da soldagem. Enquanto já esfria aqui de uma vez, eu vou já soldar. Usando ferro de solda e o estanho. Esse ferro de solda. Se uso ferro de solda, eu uso estanho também. Tem vez que não. Desculpem aí, dei uma encostadinha aqui sem querer. Malhar. Aqui. Nossa, não tô vendo nem o estanho. Tô cego. Não.
pausar aqui uns minutinhos e já volto. Bom, gente, voltei. Já com os fios... Opa! Já voltei com os fios soldados. Tá uma... Caramba! Desculpa. Os fios já tá tudo soldado aqui. Bonitinho. Meu Deus, não para de cair peça. Agora vai dar a parte da colagem. A peça com furo vai aqui no meio, né? Em qualquer parte, né? Com todas as peças iguais.
eu quis voltar com um pouquinho de spoiler, né, a falar. Vocês podem ter visto eu fazendo aí a máquina, né? Eu falei pouco, me desculpe. Mas eu encaixei o tambor e eu me confundi. Não era 12 centímetros, era 13 mesmo. Desculpem de novo. Hoje eu tô com umas burradas aqui, né? Outra coisa também, depois que você estiver terminado, eu sei que tem gente que vai deixar tipo uns furinhos aí sem querer, umas partes sem cola. Se você tiver deixado, aproveita e faz um buraquinho lá pra passar os fios. Eu fiz à toa, né? Porque acabou que eu vou passar no canto. Mas fazer o quê, né? Aqui não tem muito mais o que fazer. Aqui a gente já pode botar a tampa, né? Eu geralmente eu não lacro ela, né? Para caso de manutenção. Eu também não vou lacrar dessa vez, né? Para caso de manutenção, vou deixar só assim. Deixa eu ver. Voltei. Era só meu pai aqui na porta mesmo. Se vocês quiserem, eu vou encerrar o vídeo assim mesmo, com a máquina assim, porque essa parte já não tem muito o que fazer. Se vocês quiserem, você pode fazer uns enfeitezinhos igual eu fiz nessa, né? Essa parte é com vocês. Se vocês quiserem, passa uma fita aqui no canto pra enfeitar, né? Mas aí vocês podem ter visto aí na entrada do vídeo que é a mesma máquina que eu tô usando aqui, só que bem mais enfeitadinha, né? Foi o jeito que eu deixei, mas eu não vou estar mostrando aqui, que agora já tem que nanar. Eu não gosto de falar assim, mas eu tenho que falar. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou também deixar aqui no início uns vídeos aqui para vocês assistirem, dá uma olhada lá, né? Também olha o canal do meu amigo, que vai estar aqui na descrição, tá? E eu espero que vocês tenham feito uma máquina melhor que eu, né? Baseiem melhor. E outra coisa também, a tampa eu não falei, mas eu acho que todo mundo vai saber. É só botar uma fita aqui no canto e colar aqui. Por isso que eu não fiz. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixa um like aí se gostou. Se não gostou, deixa um dislike, né? Se inscreve-se no canal. Se não conseguir, não se inscreve. Eu não vou insistir. Mas até o próximo vídeo, né? Então, fui!